Boa tarde a todos que nos acompanham ao vivo pela Corinthians TV. Vamos dar início à entrevista coletiva do meio-campista Renato Augusto. Fala, Renato, tudo bem? Boa tarde. Boa tarde. Renato, eu sei que você vai ser muito perguntado sobre o Clássico, né? Tem aí reforço chegando, mas eu queria abrir esse papo contigo sobre esse novo Corinthians que está surgindo com o Vítor Pereira. Porque pelo menos assim, no discurso ainda é muito pouco, né, de tempo, de trabalho, mas o Vítor tem colocado sempre que a ideia é o Corinthians ter a sua personalidade, não mudar de acordo com o adversário. E essa personalidade seria de um time que tem controle de jogo, um time que seja intenso, que seja ofensivo, técnico, protagonista. Eu acho que casa muito com as suas características individuais como jogador. Então, eu não sei se alívio é a palavra certa, mas você está animado com a possibilidade de jogar num time assim? E como é que tem sido a construção desse time, se você puder falar um pouquinho para a gente? Eu conversei bastante com ele quanto à forma de jogar, uma forma que eu gosto. Você está buscando sempre a bola, está com a bola, jogando com intensidade, agredindo bastante o adversário. É claro que longe daquilo que ainda a gente pode render, porque houve uma mudança grande da forma de jogar, então a gente teve muito pouco tempo, mas são jogadores inteligentes que entenderam rapidamente o que ele quer. Já fizemos um bom jogo, não foi perfeito, mas foi um bom jogo, a gente pode evoluir bastante. Então, agora a gente vai ter um clássico contra um time que já está jogando junto há muito tempo, que conquistou títulos importantes recentemente. Então, vai ser um grande desafio para a gente poder se preparar para a fase final do Paulista. Renato, já falando sobre o jogo de amanhã, boa tarde. Boa tarde. Nos últimos dois jogos, o Palmeiras teve dois clássicos, né? E nesses dois clássicos, vimos jogos muito diferentes, né? Contra o São Paulo, o Palmeiras faz um gol no primeiro tempo e no segundo tempo tem menos a bola e deixa o adversário jogar mais e fica mais no seu campo de defesa. E contra o Santos, mesmo depois de fazer o gol, o Palmeiras continuou criando, chegando muito na área do adversário. Você disse bem, é um time que joga muito mais tempo junto, está muito mais acostumado. Mas como se adaptar a essa equipe do Palmeiras? Como vocês se preparam para enfrentar esse Palmeiras? E que postura vocês esperam do Palmeiras jogando em casa, com torcida única, com estádio lotado amanhã? Acho que cada jogo tem sua história, né? É muito difícil você cravar como cada time joga. A gente teve no jogo contra o São Paulo, o jogo clássico, a gente acabou tomando gol com 1 minuto, depois ficou tentando o gol o tempo inteiro. No jogo do Palmeiras e São Paulo, o Palmeiras fez o gol primeiro e depois o São Paulo tentou buscar o jogo. Então não tem como garantir como o Palmeiras vai vir ou como nós vamos. Eu costumo dizer, alguns jogos assim como são grandes, clássicos assim, é um joguinho de xadrez, às vezes, você mudar uma peça no momento exato para poder chegar ao gol. Então, vai ser um grande jogo, se eu não tenho dúvida, são duas grandes equipes, em momentos diferentes, claro, mas são duas grandes equipes, dois clubes gigantescos. Então, eu acho que quem ganha com isso é o público que assiste o jogo, tanto do estádio como de casa. Então, espero que a gente possa fazer um grande jogo e ganhar. Renato, aqui, tudo bem? Tudo bem. Eu queria que você falasse da nova comissão técnica em relação ao dia a dia. Como que tá para você? A gente já antes, com a comissão técnica anterior, a gente vê um cuidado seu maior assim com a sua parte física, né? Você, às vezes o jogo era domingo, você conseguia, vai para o campo só na quarta-feira. Com essa experiência que você tem, o entendimento que você tem hoje do seu corpo e tal, como que está sendo absorver esse novo trabalho dentro dessa sua necessidade também de ter o seu dia a dia, a sua rotina e o quanto a sua experiência com o seu corpo está te ajudando para você estar no máximo de jogos possível? Na verdade, isso é um trabalho que começou aqui, lá em 2013 para 2014, eu comecei com o Bruno Maziotti e já tinha programado isso. Então, toda vez que chega um treinador, eu procuro passar isso para ele, para que ele possa entender que não é, às vezes, uma má vontade minha de... É porque tem um cronograma todo e muitas das vezes o pessoal não está treinando e eu estou. Então, tem um ajuste de carga que foi feito praticamente há 10 anos atrás e eu venho levando assim. Tem dado certo, então procuro estar sempre... me comunicando com eles, ele me deixou totalmente à vontade, foi totalmente aberto quanto a essa questão. Então, é mais essa questão de ajuste de carga do que realmente ter algum problema ou não estar bem para o treino. Então, agradecer a ele, porque ele me deu essa abertura de poder chegar a esse ponto. Eu tive já muitos problemas, principalmente na China, até o treinador entender que eu não estava ali porque eu não quero treinar. Existe um trabalho. É claro que aqui a gente já tinha uma comissão técnica e conseguiu passar isso para ele, então foi mais fácil. Isso me ajuda bastante. Então, procurando evoluir cada dia, cada treino, para que eu possa ajudar o clube, para que eu possa ajudar o treinador e que eu possa ajudar o time. Renato, bom dia. Bom dia. Renato, eu queria que você ajudasse a gente a clarear a situação do Corinthians agora, do time, para esse jogo, agora de imediato, de quinta-feira. Por que eu digo isso? O Corinthians é um time de 3 jogos, né? Se a gente falar dessa nova comissão, desse novo jeito, contra um time de 1 ano e meio, bicampeão da Libertadores, todo mundo já se conhece, sabe o que tem que fazer, tudo certo, né? O Corinthians está pronto para enfrentar um jogo desse tamanho? Se não está pronto, está em que estágio? Como que você espera essa discrepância? Como que o Corinthians vai fazer para driblar até essa discrepância? E quando que você acha que o Corinthians, sim, vai estar na ponta dos cascos? Esse é o grande desafio, né? Você correr contra o tempo, conseguir chegar ao nível máximo o mais rápido possível. Mas quando você veste essa camisa, não existe, você não tem tempo. Você tem que chegar e tem que resolver. Então, temos jogadores de altíssimo nível que estão entendendo o que ele quer, mesmo às vezes até na base da conversa, num vídeo. Então, isso também ajudou bastante. Estamos criando um elenco forte, até porque a gente vai precisar para o resto da temporada. Então, acho que só o tempo vai poder dizer quando vai estar 100%, mas a ideia é a cada jogo estar evoluindo, estar crescendo, para que a gente possa brigar por títulos, que é o que te faz crescer dentro do Corinthians. O Corinthians vive disso. Difícil dizer. A gente fez um grande jogo, né? Não quer dizer que no próximo jogo vai ser ainda melhor, mas a gente fez um grande jogo, a gente deu um passo. Como eu falei, ainda falta bastante, tem muita coisa a evoluir, mas com a qualidade que nós temos, com a forma de jogo que ele quer, eu acho que a gente pode fazer um grande jogo. E aí só o jogo vai poder dizer pra gente. Renato, tudo bem? Prazer falar contigo. O Corinthians veio de um clássico contra o São Paulo, onde foi derrotado, apesar de apertar o time de São Paulo, buscar o gol a todo instante. E depois teve uma goleada de 5-0 contra a Ponte. Eu queria que você falasse da importância desse resultado elástico, desse resultado que traz tranquilidade para uma semana que antecede, né, também um jogo muito importante contra o time do Palmeiras. Então, eu queria que você falasse da construção desse resultado que foi criado para poder ter mais confiança para essa partida e também trazer confiança para o torcedor do Corinthians nessa reta final de campeonato, né? O início da segunda fase. Eu acho que você tocou num ponto importante, falou em resultado e como foi construído. Então, às vezes o resultado ele te esconde algumas coisas. O mais importante é como você construiu isso para poder... Eu acho que a forma que a gente construiu foi interessante, né? Marcando em cima, agredindo o adversário, ficando com a bola, pisando na área o tempo inteiro. Então, eu acho que a forma como foi construído o placar que foi bem interessante. É claro que o resultado foi elástico, dá um pouco mais de confiança, e isso é bom, mas... E a questão da confiança, que é uma coisa que o Tite falava muito, confiança não é uma mala que você solta e depois pega. Você vai ganhando, vai construindo ela. Então, é importante cada jogo a gente está ganhando confiança, está crescendo, como eu falei, para chegar na fase final do Paulista bem e pronto para brigar pelo título. Renato, aqui no fundo, boa tarde, tudo bom? Boa tarde. Renato, queria falar sobre seleção brasileira, né? Antes da Copa do Mundo, o Brasil tem 2 convocações, em junho e setembro, e eu queria saber de você, como você vê a possibilidade de talvez ser convocado pelo Tite, se passa pela sua cabeça disputar a Copa, se você tem trabalhado pensando nisso, pensando no longo prazo, a possibilidade de voltar a disputar uma Copa do Mundo pelo Brasil. Obrigado. Cara, eu fico feliz porque ser lembrado assim, né, mesmo que até por vocês da imprensa, tá sempre lembrando, eu fico feliz porque é sinal de que eu tô fazendo um bom trabalho, e minha cabeça é essa, fazer um grande trabalho no clube, buscar títulos, buscar vitórias, para que eu possa estar credenciado a ter uma oportunidade na seleção novamente. Se não vier, a ideia continua sendo a mesma, estar crescendo no clube. E se vier a oportunidade, tentar agarrar da melhor maneira possível para poder continuar. Então, eu não posso dar um passo maior que a perna. Eu tenho que buscar primeiro fazer um grande trabalho aqui, crescer a cada dia, para aí sim chegar a ter uma oportunidade na seleção. Renato, bom dia. Bom dia. Dá para ver que o clima entre vocês, jogadores, aqui é muito bom, né? Vocês se dão muito bem desde o ano passado, todo mundo que chega muito bem recebido. Mas a gente vê que esse time cada vez tem jogadores mais técnicos chegando, mais jogadores acima da média chegando. O Juliano, no último jogo, por exemplo, já ficou no banco de reservas. O Corinthians foi buscar agora o Júnior Moraes, então mais disputas no ataque, enfim. Pode ser que o Maicon chegue. Como fazer para que essa competição, que parece saudável, continue saudável sempre dentro de um elenco tão qualificado? Obrigado. Essa é a famosa dor de cabeça boa, né? O treinador sempre vai ter. E aí é com o Mister. O Mister vai ter que resolver esse pequeno problema. E a gente tem que dar resposta a ele. Então, às vezes é bom você saber que você tem que estar sempre jogando em alto nível para poder estar jogando, para poder ser titular, para poder ter mais oportunidade. Então, quem ganha com isso é o Corinthians. Renato, tudo bem? Boa tarde. Boa tarde. A gente, desde a chegada do Vítor Pereira, pergunta como que ele vai fazer para encaixar todo mundo nesse time. E a gente pôde observar algumas alterações na formação do Corinthians, até as ideias de trabalho dele. Eu queria saber, nesse primeiro momento, nesses primeiros trabalhos do Vítor Pereira, como você tem se encaixado, como que você prefere jogar dentro dessa equipe, dentro do que ele te passou, se é um pouco mais na construção, se é mais perto do gol, já que você finaliza bem, e até pensando na partida contra o Palmeiras. Na verdade, taticamente não mudou tanta coisa, porque eu mantive função. Ele tem alguns jeitos diferentes de saída de bola e até mesmo de finalizar a jogada. Então, procurei entender, estou me sentindo bem, me sinto bem da forma que ele joga. Já joguei assim antes com outros treinadores. Então, para mim não é nenhuma surpresa, nenhuma novidade. Mas eu acho que o mais importante não é o que eu sinto, é como a equipe está se sentindo dentro do campo. E pelo último jogo, parece que está todo mundo se sentindo bem. Agora temos um jogo importante para a gente poder continuar dando a sequência ao trabalho. Renato, boa tarde. Boa tarde. Contra o São Paulo, você falou logo depois do jogo que faltou atenção na equipe nos minutos iniciais e isso acabou condicionando o resultado. Queria saber o que foi trabalhado nesses dias para o time entrar mais focado nesses momentos decisivos e em clássicos, já que o Corinthians disputou 2 clássicos esse ano contra o Santos e São Paulo e ainda não venceu. O jogo de São Paulo foi um jogo muito diferente de tudo, né? Você se prepara, aquece, vai entrar no campo, uma chuva daquela, falta luz, joga, não vai jogar, não vai jogar. Então, eu acho que ali a gente acabou desconcentrando um pouco e tomamos o gol. E realmente buscamos, não conseguimos um empate. Mas também teve muito mérito do São Paulo de ter brigado bastante durante o jogo. E quanto a esse jogo agora, a gente já sabemos que não podemos entrar da forma que entramos. Eu acho que a gente usou como aprendizado. Eu acho que isso é legal no futebol, quando você erra e usar como aprendizado, não ficar lamentando. Então já entramos diferente no jogo contra a Ponte. E sabemos que tem que entrar assim no jogo contra o Palmeiras. Como eu falei aqui, é uma equipe muito forte, que joga junto há muito tempo. Cada jogador sabe onde é que o outro vai estar, não precisa nem olhar. Essa é a grande diferença quando você joga muito tempo junto. E se a gente conquistar a vitória... Perfeito, conseguimos a primeira vitória no ano de clássico. E se a vitória não vir, continuar trabalhando para a fase final. Porque a gente sabe que na fase final é que mata o campeonato. E às vezes você não conquista as vitórias na fase de grupo e chega no final, consegue o título. Então, o importante é confiar no trabalho. Aqui, Renato, Henrique Manf, tudo bem? Bem. Ótimo. O jogo derby, todo mundo diz que é naquele detalhe, é no quanto entrega um, quanto entrega o outro. O quanto que isso é importante quando a gente parte para a questão do Allianz ter um sintético? O quanto isso pode ser o diferente, o detalhe, o quanto pode ou não, digamos, atrapalhar o elenco e o futebol que o Corinthians hoje faz aqui no CT e também lá na Neoquímica Arena? Olha, é muito difícil dizer porque eu ainda não joguei lá no sintético, assim, né? Então... As vezes que eu joguei lá ainda era grama natural. Não tem como te informar. Dizem que é uma grama um pouco melhor do que as tradicionais. Então, realmente não sei. Mas é um time que já está acostumado a jogar ali. Provavelmente deve ter uma pequena vantagem quanto a isso. Mas a gente também não pode ficar lamentando. Tentar adaptar o mais rápido possível para poder fazer um bom jogo, crescer e ganhar. Renato, boa tarde. Boa tarde. Alexandre Gimenez aqui, central do Timão. Ô, Renato, queria que você fizesse um balanço desse seu retorno. Né? Já são 30 jogos, né? Desde que você voltou, 5 anos e meio depois. Gols, assistências, né? Em contrapartida, existem algumas críticas ainda pela média de idade, né? Especialmente do time titular. Turma mais cri-cri, né, que pega no pé dos trintões. Queria que você falasse em cima disso, Renato. Se é possível, apesar de todo esse contexto, você ter uma passagem ainda melhor do que a primeira, que teve vários títulos. Olha, essa comparação é até um pouco difícil, porque eram momentos diferentes, né? Quando eu saí em 2015, a gente estava no auge do auge, campeão brasileiro, o time jogando quase à base de música, e quando eu cheguei estava num momento ainda delicado, agora a gente voltando a ser protagonista, então ainda requer um pouco mais de tempo, então a comparação é um pouco difícil, mas quanto às críticas, elas são naturais, todo mundo vai criticar em qualquer momento, e qualquer jogador, independente da idade ou de onde esteja jogando, o que eu mais vejo é jogador sendo criticado, então você tem que procurar procurar fazer o seu trabalho bem, e é o que a gente está fazendo, conseguindo dar resposta dentro do campo, independentemente de quem está jogando e a idade do jogador que está jogando. Então, eu procuro mais me concentrar no meu trabalho para poder responder o que o treinador quer dentro do campo, sem ficar olhando muitas críticas. Olá, Renato, eu sou a Liliane, da Record TV. As suas finalizações de fora de área são praticamente perfeitas, né? Quando você não marca o gol, você sempre chuta em direção a ele. Eu queria saber se você treina muito finalizações assim, ou se de repente é um dom, você nasceu com esse dom de finalizar perfeitamente fora da área. E emendando a pergunta sobre o clássico de amanhã. Você acredita que esse tipo de jogada, essa finalização sua de fora da área é importante, né? Enfrentando um time que tem a melhor defesa do campeonato, que tomou apenas um gol na competição? Olha, eu acho que eu fui aprimorando a finalização na minha carreira. Quando eu surgi no Flamengo, todos falavam que eu não sabia finalizar, não chutava, não fazia gol. E nunca fui um cara de fazer muitos gols. Mas depois, com o tempo, eu fui tendo mais tranquilidade para finalizar. Isso me deu... Eu acabei fazendo mais gols quanto a isso. Então, antes eu ficava afobado para chutar logo. E hoje eu tenho um pouco mais de tranquilidade de poder olhar o gol, poder ajeitar melhor a bola para poder finalizar. Então, acho que isso me ajudou bastante. E desculpa a outra pergunta. Verdade. É uma das possibilidades, né? Você pega um time, como eu falei, que joga junto há muito tempo, que tem uma defesa sólida, forte, então você tem que ir criando opções, você tem que ter um leque para poder chegar ao gol. Então, muitas das vezes vai ser um cruzamento, finalização de fora da área, às vezes uma infiltração. Então, é uma grande possibilidade de poder chegar ao gol. Então, procuro estar sempre trabalhando quanto a isso, e no jogo, toda oportunidade que eu tenho, eu tento arriscar. A gente sempre brinca, só faz o gol quem chuta, então às vezes você tem que arriscar, mesmo que marcado ou numa situação um pouco mais difícil, eu procuro arriscar. Renato, você é um cara que lê muito bem o jogo, né? A gente percebe isso até naquela entrevistinha de intervalo ali, a gente fala que em 15 segundos você consegue fazer toda a leitura do jogo. Vamos falar então dessa briga tática, desse jogo de xadrez do derby, porque depois do jogo contra a Ponte Preta veio aquele otimismo, aquela empolgação, 5 a 0, todo mundo em cima, zagueiros no campo de ataque, até o Cássio avançado. E a discussão em cima disso ficou. É tudo que o Abel Ferreira quer, porque o Palmeiras é aquele time que se defende muito bem, mas o contra-ataque é letal. Vou dar um exemplo, a Ponte Preta, logo depois do teu primeiro gol ali, o gol do Corinthians, o Ribamar saiu no meio campo livre, passou pelo Gil, chegou até o Cássio, e muita gente ali falou, ó, se é contra o Palmeiras é gol. Então assim... Há uma expectativa e até uma certa curiosidade grande para esse jogo, porque o Vítor Pereira já avisou que quer manter a mesma postura no derby. E muita gente achando que contra o Palmeiras pode ser arriscado demais, que talvez seja tudo que eles queiram. Como que você enxerga esse duelo tático? Você acha que realmente é um jogo para ter um pouquinho mais de calma? O que você está esperando para isso? Cara, eu acho que... Primeiro, eu gosto da forma como a gente joga, né? Você agredir mais o adversário, buscar... roubar a bola no campo do adversário para estar próximo do gol, e é uma forma que eu gosto. E todo mundo que faz isso corre risco. É impossível você passar um jogo agredindo o adversário sem sem dar a possibilidade de um contra-ataque. Mas isso não é com a gente, é qualquer time do mundo. Você vai pegar o Paris, quando ele agride, ele toma um contra-ataque. Você vai pegar até o Manchester City toma contra-ataque. Então isso é normal. E aí cabe o treinador adversário também tentar usar dos pontos fortes que ele tem. Então é interessante. E uma coisa que eu aprendi muito na minha carreira, por ter trabalhado com treinador de praticamente todas as nacionalidades, né? Eu tive a oportunidade de trabalhar com... E não existe uma receita, né? Não existe uma... Isso aqui vai dar certo. Pode dar certo com esse elenco, pode não dar certo com outro. E aí o cara fala, eu prefiro jogar fechado e sair no contra-ataque. Tá errado? Não. É a opção dele. Ah, não, eu prefiro agredir e jogar lá na frente. Tá errado? Não. Então... eu acho que o importante é você ter uma mentalidade de jogo, conseguir passar isso para o seu time comprar a ideia e fazer no campo, e fazer bem. Agora, te garantir que não vai ter um contra-ataque? Claro que vai ter. Isso todos os times do mundo sofrem. Então, mas é um risco também você ficar lá atrás e vai estar perto do teu gol a bola o tempo inteiro. Então é o futebol. E a linha da vitória é muito pequena, então você, às vezes uma bola, uma cabeçada, uma bola desviada, fez 1-0, aí você ganhou o jogo, você foi o rei, porque você deu um nó tático no outro. E aí no outro, na mesma uma jogada igual, você tomou um gol, uma bola descascada, bateu, entrou, aí você fez a maior besteira do mundo ter escalado aquele time. Então a linha da vitória e da derrota ela é tão fina que é difícil você entregar se é isso que tem que fazer ou não. Eu acho que é importante você acreditar no seu trabalho, se é isso, e fazer bem feito. De resto, essa linha, às vezes, ela atrapalha um pouco. Renato, o Corinthians anunciou agora há pouco o Júnior Moraes. Ele teve até uma passagem rápida pela China. Eu queria que você falasse um pouco dele. O que é ter um centroavante hoje, mais um à disposição? O que pode ajudar vocês? E se você podia falar dele, se você conhece o futebol dele. Na verdade, lá na China a gente acabou se enfrentando, acho que só uma vez, ele ficou muito pouco tempo lá, se eu não me engano, alguma coisa de 3-4 meses, não teve muita coisa, era um time ainda muito desorganizado, que era o Tianjin, então é até difícil dar uma opinião, seria injusto da minha parte falar alguma coisa. O pouco que eu vi dele na época da Ucrânia, fazia gol, muito gol, não é à toa que... se naturalizou, depois virou jogador de seleção. Como pessoa, eu já o conhecia, uma pessoa fantástica, dispensa comentários, além de toda a história que aconteceu agora, de amigos que estavam próximos a ele, o quanto ele fez para poder ajudar os outros. Isso para mim não tem... Isso não é mais futebol, já vira uma outra coisa. Eu fico até arrepiado, porque ultrapassa o futebol. E vai ser tratado da melhor maneira possível, de braços abertos. É um elenco que trata muito bem quem chega, porque aconteceu isso comigo. Eu fui muito bem recebido quando cheguei e com certeza ele vai ser muito bem recebido também. Renato, aqui no fundo, queria voltar um pouco a falar sobre o Campeonato Paulista, né? O Corinthians já está classificado aí, acho que as 2 rodadas para o mata-mata. Ainda não conhece o adversário das quartas, mas o Corinthians está empatado em pontos com o São Paulo. Numa questão que pode definir um mando de campo num jogo único, eventualmente num clássico de semifinal. O quão importante é para vocês garantirem essa segunda colocação, ou talvez até a primeira, né, caso o Palmeiras tropece nas 2 rodadas, para poder jogar em casa, ainda mais que o Campeonato Paulista, na eventualidade de um clássico, você não tem torcida adversária, o quão forte o Corinthians é jogando em casa e a importância disso daí para a sequência do campeonato? Pra gente seria, claro, muito interessante, mas a gente tem que estar preparado para todas as situações, tanto jogando fora de casa como jogando em casa. A gente sabe que jogando em casa a gente acaba jogando com a mais, com a torcida que a gente tem, com como eles apoiam. É impressionante. Não sou nem eu, são os jogadores que jogam contra a gente que dizem. Então, se a gente puder trazer o mando para dentro de casa, claro... é muito mais interessante. Mas se esse mando não vier, a gente tem que estar preparado para todas as situações. Renato, esse derby vai ter uma coisa diferente, que é um árbitro de 23 anos, o Matheus Delgado, né? Tá sendo muito discutido, porque um cara jovem é um jogo desse tamanho, né? Vocês, como jogadores, conseguem ajudar um cara, assim, num jogo dessa forma? Como é que você encara, assim, um árbitro tão jovem nesse jogo? Cara, é muito difícil dizer, até porque eu não o conheço, seria injusto da minha parte já criticar por causa da idade. Eu comecei a jogar com 17 anos, agora eu vou falar o cara que 23 não está pronto. Então seria injusto da minha parte. Espero que ele possa fazer um bom trabalho, para que a gente possa também fazer o nosso e que tenha um grande jogo. Não tem... Esperar que ele possa fazer bem o trabalho dele, só isso. Renato, você falou de dois momentos distintos que você pegou o Corinthians, né, na sua primeira passagem, nessa segunda. E depois de você, alguns outros jogadores de alto patamar também chegaram. Queria que você falasse dessa transformação que você viu o Corinthians depois da sua chegada. E em que patamar você acredita que o Corinthians esteja hoje diante dos grandes três clubes que tem hoje, que estão disputando as principais competições, né? Atlético Mineiro, Flamengo e Palmeiras. É claro que quando você traz jogadores como William, Paulinho, claro que você eleva o nível do time, não só no jogo, porque você traz isso para os jogadores mais jovens crescerem também, né? Eu passei por isso, por exemplo, quando eu ainda era do Flamengo, quando o Sávio voltou para o Flamengo, pô, eu olhava, cara, é o Sávio, bicho, eu chegava para treinar com muito mais... Eu falei, porra, preciso evoluir, preciso crescer. Depois peguei Juninho Paulista, fui pegando Luizão, todos os jogadores que... do mais alto nível. Então eu acho que isso ajuda os jovens a crescer também, e isso eleva o nível do elenco. A nossa ideia, claro, é chegar o mais próximo possível dos três que já estão lá em cima, que já estão juntos há mais tempo. Foi o que eu falei ali, que a gente ainda está num processo que a gente não sabe até onde a gente vai conseguir ir, né? Tá com um treinador novo, jogadores chegando, o elenco crescendo. E a gente está numa crescente. Agora, até onde pode ir, eu realmente não sei. Espero que a gente possa ficar no mesmo nível deles ou até acima. Obrigado, Renato, repórteres e a todos que nos acompanharam ao vivo pela Corinthians TV. Até a próxima.